Ê, compadre, a conversa tá boa, mas eu tenho que ir agora. Tá cedo, compadre. Parece que tá chovendo. Será que tá chovendo, compadre? É melhor você ir ver lá fora. Chama seu cachorro. Se ele tiver molhado, eu espero mais um pouco aqui. Não é que você tem razão, compadre? Mesmo. Cachorro, venha cá. Ele não tem nome, compadre? Tem. Você não ouviu eu chamando? Mas você diz cachorro? Pois em pé, ele chama cachorro. Mas é mesmo? Mesmo. Olha ele aí, tá molhadinho, tá chovendo. Cabeça de pelúcia.